Ibaxé. Então, no último vídeo, a gente estava falando sobre a palavra Ifá, sobre as diferentes compreensões que existem acerca dessa palavra. E a gente queria apontar aqui outros dois sentidos que são muito relevantes em toda a prática da religião de Ifá, que são, em primeiro lugar, Ifá como medicina. A palavra Ifá, ela é utilizada para significar as medicinas, amuletos e obras místicas, procedimentos místicos que são feitos pelos babalaôs para solucionar as questões de seus clientes, questões ligadas à saúde, questões ligadas à prosperidade, questões ligadas à fertilidade. Aos problemas mundanos. Aos problemas mundanos que diariamente a gente lida. Agora, para além dessa questão da medicina de Ifá, existe algo que é extremamente... Bom, e ainda falando sobre isso, da medicina de Ifá, é neste ambiente em que os babalaôs transitam fazendo ebó. Exatamente. Né, para a realização daquilo que é necessário para que as vidas dos seres humanos sejam boas, prósperas. Mas, para além disso, Ifá é um conhecimento literário. A gente chama de literatura oral. Que... Corpo literário de Ifá. E é uma expressão pomposa, bonita e absolutamente correta, né, Rodrigo? Porque quando a gente fala literatura oral, alguns talvez achem estranho. Parece uma contradição de termos. Mas não é. Porque dizendo literatura oral, nós respeitamos não só essa, mas inúmeras outras tradições que não são grafadas, mas são transmitidas através Exatamente. De um outro tipo de conhecimento. Lembrando aqui, gente, que a maior parte da história da humanidade, a nossa cultura era oral. Uhum. A escrita é uma tecnologia que surge já bem recentemente, estamos falando aí de século 10 antes de Cristo, só se dissemina na Europa a partir do século 4, uhum. século 5 antes de Cristo, e aí a partir dali a gente começa a ter os registros escritos de uma forma mais disseminada. Ou seja, a maior parte da nossa existência na Terra, uhum. nós participamos de culturas essencialmente orais. E ainda hoje, muitas Exato. Das nossas práticas, uhum. elas têm raízes nisso. A poesia, muitas vezes as pessoas estranham, uhum. ela não surge como um movimento artístico. A poesia, ela surge como um apoio mnemônico para ajudar na memorização dos conteúdos uhum. que são criados. Uhum. Porque da mesma forma com que hoje pessoas escrevem livros e compõem histórias, fazem registros, o ser humano sempre fez. E é interessante, desculpa, Rodrigo, é interessante porque a escrita, ela acabou por ser um prejuízo da memória. Exatamente. Né? É claro que a palavra escrita, ela promove outro tipo de interação, outro tipo de desenvolvimento intelectual, cultural, sem dúvida. Mas a escrita, ela comprometeu a memória, porque a tradição oral, ela se mantém através desses recursos mnemônicos Exatamente. Que você falou, né? E isso faz com que todas as histórias relativas a um povo, que são da identidade cultural de um povo, estejam presentes ali naquela literatura. Então, voltando a Ifá, a literatura oral de Ifá, o corpo literário de Ifá, né, tem em si tudo aquilo que é fundamental para a organização e a definição do povo iorubá. Isso diz respeito às questões sociais, às questões jurídicas, os tabus, a forma como o universo é pensado, a cosmogonia, está tudo ali nessa tradição. E é exatamente no seio dessa cultura oral, de posse dessa literatura, que as culturas africanas, porque a gente não está falando só aí do povo iorubá, porque todas as culturas africanas com as quais nós tivemos contato, em que foi cometida a violência da escravidão, são culturas essencialmente orais. Uhum. Foi exatamente esse o patrimônio que foi trazido e que baseou aqui e permitiu que essas culturas se desenvolvessem em tradições já não mais somente africanas, mas afro-americanas. Para terminar, já que o Rodrigo falou de patrimônio, né, Ifá é patrimônio imaterial da humanidade. Desde 2005. Né? Isso é extremamente importante. É patrimônio
da humanidade, material da humanidade. Quer dizer, não se trata apenas do gosto, prazer, mas é um reconhecimento é algo que tem público que ser internacional preservado. Da necessidade de se preservar a tradição de fato. E aí, para dar continuidade no nosso próximo programa, a gente vai trazer uma das historinhas aqui, um dos Itãs, para falar um pouquinho sobre a figura de Orumilá, para falar um pouquinho de todos esses elementos que estão envolvidos. E começar a falar um pouquinho dessa relação de Orumilá com Ifá. Exatamente. É isso? Gente, até mais e acompanhe a gente nas redes sociais. Curte nosso vídeo.